Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem, galera? Eu sou o Danilo aqui da Carbon Sports, essa é a Judite, aqui a gente tá com o James e hoje eu vou falar sobre rodas de carbono. Ei, beleza? Essa daqui é uma novidade que nós estamos trazendo agora para Curitiba, modelo CSC com cubos Novatec. É uma roda de carbono, Carbon Clincher. Clincherzinha, ó, bem bacana, já para 11 velocidades. Essa daqui é a traseira e nós temos também o par, porque aqui é a dianteira, galera. Não é só uma, não. Nós temos as duas rodas, beleza? 404 na frente, 404 atrás. Nós temos a opção de 808 com 808 ou 808 com 404. Todas clincher para 11 velocidades, cubinho rolamentado, uma roda com pesando 1,7 kg o par. 1,7 kg o par. Quem conhece de roda, as grandes marcas aí hoje que você acha roda por 15, 20 mil reais, você vai achar a roda de 1,5 kg, 1,3 kg, 1,4 kg. Essa daqui é um par de 1,7 kg. Por apenas R$ 3.999 em 12 vezes sem juros, beleza? É uma roda muito barata por relação custo-benefício que você vai encontrar aí no mercado. Mais uma coisa importante falar dela: comprando o par, você recebe, obviamente, a blocagem. Tá? Ela acompanha o parzinho de blocagem. Ela vem já o kit para sapata, o kit de sapata para aro de carbono. Quem conhece de roda de carbono sabe que a banda de frenagem precisa de uma sapata um pouquinho diferente da sapata comum, que é uma sapata específica para aros de alumínio, tá? Mais uma coisa legal, vem com raios sobressalentes. Essa roda acompanha, são dois raios sobressalentes para que, se você tiver problema de quebra, você poder fazer a substituição. E acompanha também os prolongadores de válvula. Se você tiver uma válvula 48, ela vai ficar só com um biquinho para fora. Então já tem o prolongador incluso no kit, beleza? É uma roda com 2 anos de garantia aqui direto pela loja. Nós temos ela na opção preto fosco ou preto brilhante, de acordo com a disponibilidade aí, a pronta entrega. Caso não tenha disponibilidade de pronta entrega, demora mais ou menos uns 20 a 30 dias para a gente fazer a entrega delas para vocês, beleza? Então, curtiu o produto? Tem interesse na compra? Acessa já aí o site da loja, www.carbonsports.com.br. Se tiver alguma dúvida sobre o produto, precisa de mais alguma informação, nós temos uma central de WhatsApp aí para atender vocês, que é o 419-8706-7112. Ou, se você for de Curitiba, quer trazer a magrela para gente fazer aquele, para gente dar aquele cuidado, montar a roda nela, ver como que fica, nós estamos aqui na Rua Desembargador Westphalen 2063. Curte o vídeo, que isso é importante para gente, é bem bacana, isso fortalece o trabalho, dá uma incentivada para gente que está dando a cara aqui para vocês, trazendo sempre novidades, explicando um pouco mais dos produtos, tá? Tem dúvida, manda mensagenzinha aqui também, deixa as perguntas aqui que, na medida do possível, a gente vai estar respondendo vocês. Uma coisa muito importante, Danilo, por que comprar uma roda de carbono? Tá? Por quê? Primeira coisa, a aerodinâmica, galera. Com essas rodas aqui, né, você tem pelo menos aí uma economia de 5 a 7 watts na sua pedalada. Quem faz prova de longa distância, quem pedala praticamente todo dia, faz provas, grandes voltas ciclísticas, sabe que cada forcinha economizada é muito importante. São rodas muito rígidas, tá? Bem rígidas. Processo de garantia, já falei. Então, se você curtiu, não deixa de fazer o seu pedido aí agora pra gente, que a gente vai ter o maior prazer de te atender. Beleza, galera? Vem pra Carbon, um grande abraço a todos.